Entrarmos, viemos parar aqui a um aqui deste lado, e se for no, na outra é que é para a seca do bacalhau. Vamos ver. Thank you.
Sim. Olha, vê lá um carro. Sim. Aí dava jeito um cameraman a esta, mas não há. Tem que filmar assim mesmo. Are you doing or what? Aí
My turn. Bem, isto pelo menos é um bocadinho mais alto, mas vamos ver o que é que aqui está. Portanto, isto só com um milhão. Aí é que é pior. Aí é que vai ser lixado, talvez. Vamos ver. O que é que vai sair daqui? Go. Chega a zona. Ai. Tranquilo, não esquilo. Mas não dava, sem ser de Jeep. Já lavei os pneus. Não estava a perguntar se a bala ia encher muito. Ah, aquela não deve encher muito. Hã? Não deve encher não, muito. Não, mas outra vez tinha.
ver se ele sai dali. Ainda atropela alguém. Deixa-os ir primeiro. Bem, acho que já dá, né? Vou agora. Fazer isto com a câmera na mão. Lá vou eu, a gravar. Ai ai. Está feito? Está feito! Olha, não andes com a tração ligada em... Não, nem sequer liguei. Ah não? Não, nem foi preciso. É, eu fico ao mão ligo sempre. Ah, não, ali não foi preciso. Só na areia praticamente. Mas pronto. Depois quer ver o vídeo. É? Depois quer ver isso. Eu acho que não estava bem orientado. Ah, porra. Mas ainda vou ver. Sim, sim. Vá. Como é que isto sai daqui? Ainda ficas aqui? Não, vou-me embora também. Ok. Ok, que vá, beleza.